Resident Evil Code Madman, criado aí por um fã, né, da série Resident Evil, baseado em Resident Evil 3.5. E eu vou estar deixando o canal aí do criador na descrição de vídeo, ok? Eu vou configurar umas coisinhas aqui. A câmera do Resident Evil 4. A roupa normal. Beleza, pessoal? Aqui estamos nós na mansão aí de Lost Nightmares, jogando com o Leon no modo mais terror. Achei muito bacana. Portas aqui estarão todas trancadas. A gente vai ter que estar entrando nessa porta aqui. Já começamos bem já. Pelo jeito tem um zumbizão na área aí. Checar o corpo. A victim to the T-virus. No wounds. Better write this in my diary. Lembrando, né, o jogo ainda está em desenvolvimento por um fã da série, ok? O que tem pra gente checar aqui? Não é nada. Beleza, vamos prosseguir. E ali tem um papel, né? Espécie de um papel ali no chão ali. Vamos lá checar para ver o que que é. Após a gente checar o papel, o cenário ficou todo escuro, né? Meio sombrio. Agora aqui a gente vamos estar subindo. Vamos estar voltando pro quarto aqui, ó. O zumbi continua morto. A gente vai vir no espelho. Vamos checar o espelho, certo? Vamos estar voltando para trás de novo. E a gente vai se deparar com outro espelho de frente aí, ao corredor. A gente não tem como passar aqui por enquanto. Então a gente vai voltar pro quarto de novo. Percebemos aí que o espelho quebrou, né? Alguma coisa quebrou esse espelho. Logo mais aí, o lado de baixo lá, uma porta se abriu e um cadáver no chão. O cenário tá muito escuro, apesar da gente ter lanterna, ajuda bem também. Tá meio um clima meio assim de terror, de suspense. Eu achei bem bacana. Beleza. O
aqui. Deixa eu ver aqui, se não tiver enganado, vai ter uma mão bem aqui. Não. Por enquanto ainda não. Vou checar aqui direito, né? Pra gente não esquecer nada. Beleza. A gente pode descer aqui. Tudo certo. Vou abrir essa porta aqui. Por enquanto, né? Que é a passagem da gente. É o caminho fora daqui. Vou tá abrindo essa porta aqui. Ok. Vamos abrir essa outra. Deparamos aí com um rádio, né? Vamos desligar essa porcaria aí. Tá me dando dor de cabeça já. Vindo aqui, a gente vai se deparar com abajur. Uma boneca, né? A gente vai checar a boneca aí no chão. Logo mais a boneca desaparece e o cenário fica sombrio, fica meio assustador. Rádio, né? Começa a dar aquela chiadeira. E não dá nem pra gente tentar desligar ele também. Como se fosse interferência. Vamos voltar aqui pra trás aqui. Sem medo. Primeira vez que eu joguei eu tive um pouquinho de medo, né? Só que é passageiro. A música, essa musiquinha do piano da Jill lá do Lost Nightmare, né? The missing arm. Epa, que barulho é esse? Após a gente pegar o braço ali da boneca, né? Assustadora. A gente vai descer aqui embaixo aqui de novo, certo? Perceba-se que a porta se fechou. Certo? Só que no espelho. A gente ainda vê ela bem ali no canto ali, ó. Como se fosse uma alma penada, certo? Não tem o que a gente faça. Pode dar tiro. A única solução. Pegar a faca do Leon. Dá uma facada ali. E a porta se abriu. Tudo voltou ao normal. E agora a gente pode dar o fora daqui, né? Está o fim, né, da demo aí. Quem gostou, dê o like, comente, compartilha. Eu vou estar deixando o canal aí do criador aí na descrição de vídeo. E nós estamos junto, né?
E vamos torcer aí para uma segunda demo aí. E vamos estar torcendo aí para uma segunda demo desse game aí. Um forte abraço a todos. Fui.